Bom dia, bom dia, bom dia para você que caiu da cama, madrugou junto comigo e junto com a Sandra. Nós vamos começar em alguns segundos a nossa live de hoje, o nosso Chega de Frustração. Bora lá! Cadê a dona Sandra para a gente começar? Assim que ela entrar, nós vamos contar para você por que é que a gente está aqui, como é que é essa nossa live. Bom dia, Vera! Seja bem-vinda! Só aguardando a Sandra entrar, tá bom? Pra gente começar a nossa live de hoje. E aí, Vera, fica com a gente aqui. Bom dia, Simone. Seja bem-vinda. Tô esperando a Sandra entrar. Opa, a Sandra entrou. Deixa ela fazer o pedido aí. Agora sim. Aí. Bom dia, dona Sandra. Bom dia! O negócio ficava assim, cadê eu de entrar? Pois é, acontece, né? Então vamos cumprimentar a galera aí. Bom dia, seja muito bem-vinda, muito bem-vindo. Você que acordou cedo junto com a gente, seja bem-vindo ao Chega de Frustração. Ansiedade tem solução. Aqui você que está frustrada, frustrado com o seu tratamento, tem o seu momento para falar com a gente ao vivo ou então por mensagem sobre a sua ansiedade. E nós vamos te mostrar que é possível ter o controle definitivo dela e do pânico. Eu sou Inês, da dupla Inês e Sandra, que já está aqui comigo, e o tema de hoje é: só pioro, não aguento mais efeito colateral. Bora lá, né, Sandra? O que será que a pessoa, quando diz isso, está querendo dizer, né? Quando a gente está falando de ansiedade, de transtorno de ansiedade, ou seja, ansiedade que é patológica e que precisa de tratamento, quando a gente vê esse tipo de reclamação, a gente sabe que a pessoa está falando do uso de uma substância que é controlada, daquelas receitinhas controladas, que você sai a hora que você vai buscar um tratamento psiquiátrico. E o psiquiatra te diz: olha, você vai ter que tomar essas coisinhas aqui, isso tudo precisa de uma receita controlada. E a gente sabe que esse tipo de substância, ele acaba realmente trazendo efeitos colaterais. Também se a gente chama assim, as reações adversas. Quando a gente pega a bula, a gente vê lá, efeitos, reações adversas. E o que pode ser isso que essa pessoa nesse comentário reclamou para a gente? Bom, o mais comum são as dores de cabeça e as questões estomacais. Dores de estômago, náusea, enjoo. Muito comum também boca seca, mas isso ainda é mais tolerável. Mudanças no apetite. Isso é uma coisa que incomoda muito, porque as pessoas dizem: eu comecei a engordar. Algumas pessoas até perdem o apetite, que é um pouquinho mais difícil de acontecer. Algumas pessoas até gostariam de perder o apetite, mas acaba aumentando o apetite e aí a pessoa acaba comendo mais. E também a questão da diminuição do desejo sexual. Então, tudo isso é como se fosse um agravamento. Eu vou lá feliz com a minha receita controlada para buscar algo que vai me livrar de todos aqueles sintomas horríveis que eu tenho com a minha ansiedade, os ataques de pânico. E, na verdade, isso até pode ser que aconteça, mas vem um combo, o combo dos efeitos colaterais. Exatamente. E aí, gente, o que que acontece? Por que será que isso acontece, né? Lógico, toda substância posta no seu corpo, ela tende a deixar algum rastro. No fundo, o que que você quer? Você quer se libertar da ansiedade, você quer voltar a ter uma vida normal, você quer voltar a sair de casa, passear, viajar, realizar os seus sonhos, trabalhar, né? Quantas pessoas pararam já de trabalhar por causa da ansiedade? E aí, a gente entende isso, o sofrimento com a ansiedade é muito grande, porque os sintomas são muito desconfortáveis,
eles realmente desestabilizam, né? Quem sofre de ansiedade vai passando por um processo de desestabilização a ponto de começar a não querer sair de casa. A gente já sabe disso. E então a gente compreende esse movimento que a pessoa faz, que é o de sair em busca de uma solução mágica. Qualquer um de nós, né? Se você está tendo uma enxaqueca terrível, que você não consegue nem dormir, nem ficar num lugar claro, como eu estou agora, precisa ir para o quarto escuro, o que é que você quer? Você quer uma varinha de condão, alguém que fala abracadabra e pum, e aquilo suma. Então a gente compreende essa necessidade de ir em busca de uma solução mágica, de algo que resolva rapidamente aquele problema. E fora que na nossa cultura isso é bastante estimulado, né? Que é como se a resposta para a minha questão de saúde está fora de mim. Então eu vou em busca de alguém que providencie uma receita para mim. Aí eu corro lá na farmácia e compro e começo a tomar aquilo com essa expectativa. Muitas pessoas acham que isso vai dar certo. Para algumas pessoas, a depender do grau de ansiedade, até dá, né? Tem gente que toma lá algumas substâncias controladas e dali a pouco ela está bem. Porque se a ansiedade é de um grau leve, pode funcionar, pode dar certo. Mas o que a gente tem descoberto ao longo do tempo, eu e a Sandra, que nos especializamos, né, em tratamentos para ansiedade, é que isso não funciona como a maioria de nós gostaria, né? Porque quem não gostaria de, né, tomar um negocinho, beber uma aguinha, opa, tô bem, acabou, sarou. É, nós também gostaríamos que fosse assim, mas não é. Acontece que a ansiedade ela tem raízes dentro de nós. E o que que acontece é que essa busca por essa solução mágica, ela acaba sendo tipo um tiro que sai pela culatra, como a gente costuma dizer. Você, além de não ter o resultado que você tanto espera, vem as reações adversas, que são todos esses sinais e sintomas que a Sandra acabou de falar, né? E para a gente se livrar disso, que a gente está chamando desses efeitos colaterais, a indicação que a gente faz seria muito simples. Ué, pare de tomar. Só que, como é que ficaria o transtorno ansioso, né? Não dá, né, Inês? Como é que eu vou Ah, de falar jeito isso, nenhum. né? Mas existem alternativas. E não só alternativas do tipo de um tratamento alternativo, mas realmente uma alternativa que foque na solução do problema, não em amenizar o problema. A gente fala sempre isso. Se você está com dor de garganta e você toma alguma coisa para sua dor de garganta, que não seja algo que vai cuidar do micro-organismo que gerou a dor de garganta, você não vai conseguir superar a sua dor de garganta. Então, quando a Inês falou da raiz da questão da ansiedade, é uma questão emocional. Embora você sinta a sua ansiedade no teu corpo, e quando você sai com uma receita controlada, você acredita que aquilo é que vai livrar aquilo que você sente no teu corpo, infelizmente esse mal não começa no teu corpo. Esse mal tem uma raiz emocional, tem uma raiz mental. Então, quando a gente fala num tratamento alternativo e natural, a gente fala realmente num tratamento que cuide dessa raiz emocional. Então, a gente precisa de um processo suficientemente capaz de chegar até esse núcleo e resolver a questão emocional que está posta. Porque é ela que realmente starta todo esse processo. Então, o que que a gente está dizendo? Que para realmente você se livrar do efeito colateral, você precisa de um tratamento que cuide não daquilo que a receita controlada, essa substância de uso controlado visa, e são as sensações do seu corpo, mas o andar de baixo, aonde começa. E para isso, existem tratamentos que de fato são tratamentos terapêuticos, naturais, como a gente tende a oferecer e como é a nossa especialidade. Ou seja, a gente olha para a tua ansiedade, mas diretamente com um olhar focado na causa dela. E aí sim, aí quando você realmente trata aquilo que causa esse mal, automaticamente você fica livre de todos os efeitos colaterais, porque esse uso de substâncias controladas não se faz necessário. Por quê?
porque você derrubou o seu mal a partir da raiz. E dentro disso, quando a gente pensa e a gente recebe uma receita controlada, é muito comum as pessoas acreditarem que isso vai eliminar o mal. E na verdade, não. Não é isso que vai eliminar o mal. Por quê? Porque o mal começa no, na questão emocional, na sua mente. Então é disso que a gente precisa tratar, é disso que a gente precisa olhar. E a questão dessa substância, ela não chega na nossa mente, ela fica no nosso corpo. E aí não dá certo. E aí mesmo agora vai falar de alguns exemplos para isso ficar mais claro e realmente mais palpável. E para a gente realmente entender e parar de se frustrar e focar na solução. A live é essa, né? Chega de frustração, Chega de ansiedade e frustração. solução. Sim, com certeza. Bom, quem segue a gente já há um tempão sabe, né, que eu sou terapeuta, a Sandra é psicóloga, então a gente tem o nosso consultório, onde a gente recebe pessoas com histórias muito parecidas com a sua, né? É muito comum na atualidade. Acho que a ansiedade é uma coisa que sempre existiu, é claro, mas a vida moderna, ela é por si só ansiogênica, né? Então, a gente tem muitos casos de pessoas com ansiedade um pouco acima da média e pessoas que já desenvolveram um transtorno de ansiedade. E aquilo que a gente aplica no nosso consultório, é claro, a gente traz aqui para você na internet, através dos nossos tratamentos, das lives, dos vídeos e tudo mais. Enquanto a Sandra está falando, eu vou lembrando de várias pessoas, né, que a gente já atendeu, tanto em consultório, quanto também através do nosso tratamento online. E eu estou lembrando aqui do Paulo, né? O Paulo é uma pessoa, eu conheço ele já faz um tempo. O Paulo, ele tem uso da medicação, usou medicação durante muito tempo, fez uso, né, na verdade, de substâncias controladas durante muito tempo. E ele tinha essa coisa de sofrer os efeitos colaterais disso. Então, é curioso, né? Usava uma substância controlada para conseguir se acalmar, ficar. Menos ansioso, a mente menos acelerada, mas interferia na questão do sono. Então, aí você começa a precisar de uma outra substância para conseguir dormir bem. E a vida vai ficando toda atropelada, fora que tem um gasto, né, financeiro, essas coisas não são baratas. Então, compra esse, aquele não dá certo, volta lá no psiquiatra, muda a dose muitas vezes, aí, bom, vamos acrescentar mais esse. E no fundo, um dia ele colocou isso para mim, ele falou assim: a gente acaba chegando lá com essa necessidade de uma solução mágica, por isso que a gente até se submete a isso, a gente acredita realmente que aquilo vai funcionar. E funciona parcialmente, por conta de tudo isso que a Sandra está explicando. Ele vai numa faixa, né, da ansiedade, que são os sintomas, só que os sintomas é a parte mais superficial da ansiedade. E quando você não vai lá na parte onde tudo começa, né, onde tudo se origina, você não tem o resultado que você espera, o seu resultado é parcial. E conforme ele fez, na verdade, ele fez o nosso tratamento online. Quando ele fez o tratamento online, que durou lá 21 dias, já no final ele já estava se sentindo melhor, e aí ele pôde procurar, né, o psiquiatra dele é uma mulher, né, para conversar com ela e começar a reduzir o uso das substâncias controladas. Então, isso é possível, desde que você trabalhe além dos sintomas, que você use uma ferramenta, uma técnica terapêutica ou um conjunto de técnicas, como é o nosso tratamento, e você vai lá na base da ansiedade. Aí você desmonta essa estrutura, esse ciclo vicioso da ansiedade. Antes disso, não é possível. E eu lembrei também, Sandra, da Mari, né? A Mariana, que também é uma pessoa muito querida nossa, e a Mariana, ela tá já num momento onde praticamente já está deixando a medicação, está deixando essas substâncias de uso controlado, porque chegou o momento dela, ela começou a resolver a ansiedade dela desde a raiz, começou a trabalhar, entender as causas, ressignificar as crenças. Ela tinha uma experiência traumática muito importante lá atrás, que desencadeou o transtorno de ansiedade. Assim que ela começou a resolver isso, pronto, já começou a procurar o psiquiatra dela para conseguir fazer o que a gente chama de desmame. A gente vai falar disso já já também, né, Sandra? Eu vou fazer um parênteses aqui para explicar as pessoas que já estão com a gente ao vivo e as que forem assistindo gravado. Vocês estão nos ouvindo falar receita controlada, substância de uso controlado, e vocês estão assim, mas será que elas estão falando disso? Existem algumas palavras que a gente não pode falar agora.
por uma questão de legislação mesmo, né, interna das redes sociais. Então a gente está usando substitutos. Mas sim, é exatamente o que você está pensando. Você está entendendo exatamente correto. Por isso que a Inês tem feito, né? Quando ela diz a palavra, ela automaticamente substitui. A gente também tem que testar aqui, né? Fazer uma mudança na nossa cognição para a gente não falar as coisas que agora a gente não pode mais falar. E Eu tô aqui só é na base do corrige, fala, corrige. assim, né? É assim, né? A gente realmente está fazendo algo que é o que a gente está falando, é substituição de coisas. Para quê? Para se adequar. Quando a gente fala essas palavras que a gente não pode falar, nós também temos uma reação adversa, nós também temos um efeito colateral, que nós somos bloqueadas, né? O vídeo não chega, você não vai poder assistir, ou seja, você não vai poder esclarecer aí como você para de se frustrar e vai para a solução, porque a ansiedade tem solução. Então, a gente está fazendo exatamente isso que nós estamos sugerindo. Você precisa ter o efeito colateral? Não, não precisa ter o efeito colateral. Por quê? Porque existem outras formas de tratamento, exatamente como a gente está buscando substituir outras palavras que fazem o mesmo efeito e melhor, porque eles não dão efeito colateral. Então, quando a gente está falando disso, muito possivelmente você pode estar pensando assim: legal. Então, existe um tratamento que é melhor ainda e não tenho essa coisa que eu reclamo de dor de cabeça, de dor de barriga, e isso, não tem. Aí você pensa assim: será que isso vai funcionar para mim? Talvez para minha ansiedade, não. Essa é uma das coisas que a gente pensa, que para nós não vai funcionar. Por quê? Qual que é o raciocínio lógico? Poxa, se nessa substância de uso controlado está dando conta, imagina se eu parar, imagina se eu pensar em algo que possa realmente fazer um benefício maior e sem eu usar nada. A gente tem uma ideia de por que que a ansiedade a gente sente no nosso corpo, né? E isso é muito presente. A hora que o coração acelera, é óbvio que todo mundo percebe que o coração acelera. Não consigo respirar, é óbvio que todo mundo percebe que não consegue respirar. Então, onde que a gente sente a ansiedade? Realmente no nosso corpo. Imaginar que existe algo que não vai ser essa substância que eu vou tomar para aliviar o meu corpo é a mesma dificuldade que a gente está tendo de substituição de palavras. Porque parece que no começo não soa legal. Parece que não é possível. Mas sim, é possível. E a Inês trouxe aí dois grandes exemplos de pessoas queridas que realmente já não aguentavam mais e que disseram: sim, eu quero fazer essa mudança, eu preciso fazer essa mudança. É o caminho se de fato você não quer ter o efeito colateral e se você quer de verdade chegar no resultado, ou seja, acabar com a ansiedade, ter o controle dela total. É você que vai mandar na tua casa, não é mais ansiedade. Então, isso é possível sim, e é natural que você pense que não é possível, porque o nosso cérebro, assim como o meu e da Inês, está treinado para outra coisa. Então, a gente tem esse tempo para entender isso, e entendendo, a gente assimilar. Agora, a Inês vai explicar uma coisa muito importante, porque talvez você tenha entendido. Será que eu posso então já parar, né, de fazer uso e tudo bem? E não é assim, né, Inês? De jeito nenhum. É, a Érica deixou uma pergunta aqui. Érica, fica com a gente que a gente já te responde essa pergunta, tá bom? É só para a gente não perder o fio da meada aqui. Já já a gente responde a sua pergunta. Pois é, né? Algumas pessoas, a gente já viu isso muitas vezes, talvez tenha até acontecido contigo, né? Quando começam a vir os efeitos colaterais, os malestares, enjoo, dor de cabeça, problema para dormir, qual é o, sei lá, a primeira coisa que vem à mente? Vou parar. Vou parar de tomar essa substância controlada, não vou mais tomar isso. E às vezes a pessoa resolve e para, né? Bom, isso é mais danoso do que você administrar os efeitos colaterais. Porque a retirada súbita de uma substância controlada pode desencadear, sei lá, a gente chama de um efeito rebote, você pode ter um
uma queda maior, você pode ter uma piora mais intensa. Então, essa não é definitivamente a maneira correta de você se libertar de um efeito colateral vindo de uma substância controlada. Porque isso precisa ser feito do jeito correto. Quando você já trabalhou, né, a ansiedade, a Sandra vai explicar isso já já para você, e aí você está se sentindo realmente melhor, você vai até o seu psiquiatra, o profissional que te recomendou essa substância controlada, e aí lá você conta para ele, ele vai perceber, né? O profissional está treinado para isso, ele vê como você chegou mal e como você está passando bem agora. Então ele vai trabalhar com você o que a gente chama de desmame. Desmame é parecido com desmamar um bebê quando ele está mamando, ou no peito ou na mamadeira. Tem um período que a gente começa a ir tirando devagarzinho, né? Porque se você fala para a criança, não, acabou, não tem mais leite nunca mais, você até traumatiza a criança, tem que fazer direitinho, devagar. O desmame de uma substância controlada segue essa mesma métrica, esse mesmo ritmo. Então, o profissional ele vai te orientar, olha, se você toma, sei lá, um comprimido todos os dias, você vai passar a tomar meio durante um período. E depois, você vai passar, sei lá, tomar meio, um dia sim, um dia não. Tem um esqueminha, cada profissional faz de um jeito. Mas isso é importante. Não é assim, né, tirando subitamente, que nós nos livramos desses efeitos colaterais. Por quê? Porque nós vamos arrumar um outro problema. Você vai sair de um e vai arrumar um outro, né, Sandra? Vai para uma coisa mais complicada ainda. Justamente. Então vamos lá. Bom dia, Érica. Obrigada aqui pela sua pergunta. Ela diz assim para gente. Eu vou ler porque isso não fica gravado, tá bom? Como é possível observar o início da ansiedade? Quais são os primeiros sinais para não deixar chegar ao ponto do grande desequilíbrio mental e físico? Então, vamos lá. Em primeiro lugar, né, quando pergunta assim, como é que eu sei, né, que isso é um problema, é quando de fato aquilo toma um tamanho, uma proporção maior do que de fato você tem como tido normal. O que eu estou querendo dizer? Se você já é uma pessoa nervosa, se você já é uma pessoa preocupada, é mais difícil a gente perceber esse aumento da ansiedade, porque isso vai fazendo com aquele sapo que vai sendo cozido ao longo do aumento da temperatura da água. A gente vai se acostumando. Então, essa pergunta é muito importante, por quê? Para nos alertar, para não chegar ao ponto, né, de realmente você chegar no momento de estar indo para um psiquiatra e tomar algo que vai dar esses efeitos colaterais. Então, como é que eu evito isso? Realmente, eu preciso de sinais. Tem dois importantes sinais aí que a gente pode contar. O primeiro é que você começa a ter essas preocupações ou até os sintomas físicos com uma frequência muito grande. A ponto de fazer o quê? A ponto de causar mudanças fisiológicas. Ou você começa a comer demais, ou você não sente fome. E a outra grande mudança fisiológica é no esquema do seu sono. Você começa a querer dormir demais, ou você para de dormir, começa a ter o sono fragmentado, começa a ter insônia. Então, quando isso já está nesse ponto, já é um sinal de alerta, que pode ter vindo, inclusive, de uma situação de estresse maior, que é o que a gente chama de gatilho da ansiedade. Agora, se você está, de repente, normal, e você tem o que a gente chama de uma crise de ansiedade, que é realmente um ataque de pânico, fica mais fácil você identificar o sinal. Por quê? Porque você vai ter uma sensação de morte, teu coração vai entrar numa respiração acelerada, batimento cardíaco. Por isso que as pessoas que acabam sofrendo de transtorno do pânico, elas tendem a buscar ajuda mais rápido, porque o sinal é gritante. Não tem como passar desapercebido. É algo muito intenso. Então é fácil da pessoa ir buscar. Então, normalmente, essas pessoas, elas já vão direto aonde? No médico psiquiátrico. E é essas pessoas que justamente acabam tomando as medicações controladas e tendo esses efeitos colaterais, que é isso que a gente está falando da live hoje. A maioria das pessoas que já tem um padrão de ansiedade, ah, sou nervoso, tá nervoso, ah, não tô,
estou muito estressado, estou passando por um período ruim, tal, tal. Às vezes vão num agravamento da ansiedade, mas não buscam ajuda. E isso é muito sério. Por quê? Porque elas vão tendo os prejuízos que são: não consigo mais sair de casa, tenho medo de ir em tal lugar porque vai que, né, eu passe mal. Então ela começa a fazer o processo que a gente chama de entrar num mecanismo de fuga. Ela começa a evitar as coisas. Para quê? Para não passar mal. Mas ela ainda não se deu conta de que aquilo é um processo de ansiedade e realmente precisa de tratamento. Alguma coisa para você complementar, Inês, antes da gente fazer, né, o seguir aí com relação à pergunta? Eu acho que é isso. Os principais sintomas, aliás, quando os sintomas surgem, né, não importa se eles são emocionais ou físicos, e começam a incomodar, porque eles não estão ligados a nenhum evento que você precisa realizar. Por exemplo, você tem uma palestra para fazer, você nunca fez uma palestra, está um pouco ansiosa, como a gente costuma dizer, mas aí você vai para aquele evento, faz a sua palestra e você volta a um estado de normalidade. Você nem se dá conta, para você tá tudo bem, isso acontece com todos nós. Agora, quando você começa a ter os sintomas da ansiedade, sei lá, dor de barriga, para fazer qualquer coisa mais simples, né? Não precisa ser um evento importante, tremedeira, aumento da transpiração, enxaqueca, como a Erika colocou aí, poxa, se de repente eu já comecei a ter problema com sono, já tive perda de peso, ou seja, a mente muito acelerada, preocupada excessivamente com tudo, com todos, aí você já está provavelmente desenvolvendo ou já desenvolveu um transtorno de ansiedade, que é a ansiedade que a gente chama de patológica. Então, essa diferenciação ela é muito importante. Quando você está dentro de uma ansiedade patológica, sim, você precisa buscar ajuda. E quando? Agora, rapidamente, porque a ansiedade evolui, ela passa de leve para moderada, de moderada para grave. E na ansiedade grave, aí a gente já tem os ataques de pânico, as crises de ansiedade, aí você começa a ficar até eventualmente disfuncional, você não consegue trabalhar, não consegue sair de casa, né? Então, acho que era só isso, só fazer essa diferenciação entre a ansiedade que é dita normal e a ansiedade que nós chamamos de ansiedade patológica, tá bom? Só deixa eu complementar uma coisa. Esses dois sintomas que você colocou, Érica, como perda de peso e sono ruim, também podem ser sintomas de um transtorno depressivo. Então, porque esses dois sintomas são iguais, tanto no transtorno ansioso quanto no transtorno depressivo. A gente vê as duas coisas acontecendo. Mas lembra que eu falei dos dois sinais: aumento de preocupação, de nervosismo. Isso vai falar com que o peso que você está perdendo e o sono ruim está ligado a um transtorno ansioso. Mas se você sente uma falta de ânimo, as coisas que você gostava de fazer, você não gosta mais, isso já não é ansiedade, isso já é depressão. Então, é confuso mesmo. Por quê? Porque às vezes a gente tem sintomas parecidos nos dois quadros, mas tem o diferencial, tá? Para um e para outro. De qualquer forma, se é um ou se é outro, às vezes eles realmente também andam juntos e foram detonados por um processo de estresse, né? Por algo que você passou, por uma situação traumática, que pode ser uma situação traumática que vem aos pouquinhos ou um trauma realmente muito grande. E aí você entra num processo de estresse e na consequência, depressão, ansiedade e praticamente uma grande doença que são as dermatites, né? As alergias aí, especialmente na pele. Tá bom? E Então, Érica, se você fica tiver com a qualquer. gente. Desculpa, Sandra. Pode Não, eu só falar. ia falar para você. Se você tiver qualquer outra questão que você queira falar com a gente, manda um direct para nós, a gente segue conversando, né? Isso. É, eu ia falar para a Érica o seguinte, né? Que ela disse: ah, eu entendi, vou procurar ajuda. Eu falei: fica com a gente aqui, que agora a gente vai explicar como exatamente a gente trabalha para resolver essa questão de uma vez por todas, né, Sandra? Vai lá. Tratamentos que vão na causa, manda ver. A Érica é nossa colega, Inês. Ela é hipnoterapeuta homem. Ah, que legal, que legal. Já dá para resolver isso, porque a grande questão realmente da resolução, do que chega até a raiz, é a questão da hipnoterapia, né, Inês?
Mas a Sim. gente vai falar isso daqui a pouco. Então, a gente vai falar agora, meu bem. É, o É, tá tratamento é pronto. contigo aí, ó. Da tua, a bola tá contigo. Aqui a gente tá no Belinha, ping-pong. ó. Ping! Ah, meu Pega Deus. aí. Ah, sim, a gente estava falando da questão do desmame, né? Mas, assim, essa questão, quando se faça abuso de substância controlada, a primeira coisa que a gente precisa fazer, se a gente realmente não quer mais usar, não quer mais tomar nada, é primeiro tratar a causa. E depois você vai ver e rever essa questão, né, com o teu psiquiatra. E qual o tratamento que vai na causa? Qualquer tratamento? Infelizmente, não. A gente está falando que o uso de substâncias controladas, eles não vão na causa. O que vai na causa? Processo terapêutico. Ah, já sei então. Então, eu vou lá na minha psicóloga, vou lá na terapeuta e resolvo. Infelizmente, também não. Porque é igual faca, garfo e colher. São todos talheres? São todos talheres. Agora, se você vai comer uma carne, precisa lá tirar o nervinho da carne, você vai conseguir fazer isso com uma colher? Não. Você vai precisar fazer isso com uma faca. Então, dentro de quem é terapeuta, psicólogo, existem algumas técnicas que algumas pessoas têm e outras não têm, porque isso não está dentro da nossa formação básica. São outras especializações que a gente vai fazer. E dentro dessas especializações, realmente hoje, né, o que tem de mais moderno são as técnicas da hipnoterapia. E a gente tem duas grandes técnicas. E dentro desse sentido, os profissionais que são também, além de terapeutas ou psicólogos, são hipnoterapeutas, trabalham com a hipnose ericksoniana ou com a hipnose clássica, essa é uma grande e importante ferramenta que faz a faca, que faz o corte, que consegue ter profundidade, que consegue realmente ser muito limitado naquilo que precisa tirar e ser modificado quando, por exemplo, você está cozinhando seu bife de alcatra, por exemplo, que tem aqueles nervinhos e você quer tirar. Não dá para fazer isso com uma colher. Não dá para fazer isso com um garfo. Ah, não dá mesmo? O trabalho que você vai ter vai demorar demais. Então, a gente sabe que se você quer algo rápido, preciso e que vai direto naquele ponto, a técnica que a gente mais utiliza, eu e a Inês, seja dentro do consultório, seja no nosso tratamento online, o programa Chega de Ansiedade, são técnicas que trabalham a mente em questões mais profundas. E isso é a técnica básica de hipnose. Só a hipnose? Não, não é só a hipnose. Mas é a hipnose que tem essa capacidade de ir até a raiz. É como a enxada para a gente chegar até as raízes de uma árvore, por exemplo, né? Não me vem alguma outra analogia? Vem para você, Inês? Além dessa questão da Essa é, não, ela é boa, essa analogia acho que está explicando bem o que a gente está propondo aqui. Exatamente, eu preciso combater a coisa na causa. Se eu não combato na causa, eu fico, a gente costuma dizer assim, enxugando gelo, né? Eu não realmente resolvo aquilo, fico só paliando, paliando, fica uma coisa paliativa, e isso não resolve. Agora tanto deixa é que a eu proposta, só para encerrar, a proposta realmente de todo o tratamento que você buscar, tem que ser isso. Eu quero algo que me dê o controle total disso, para que eu realmente possa direcionar e me livrar disso. Então, você busque aquilo que tem essa promessa. Se não tem essa promessa, não adianta você esperar esse resultado. Pode Exatamente. ser. Bola tua. Tá. Bom, você que está aqui com a gente, né, acompanhando essa nossa live de sexta-feira, Chega de Frustração, Ansiedade Tem Solução. Vamos dizer assim, o título dessa live, a chamada dessa live, nós pescamos, nós encontramos nos comentários que chegam para a gente, nas nossas redes, no canal do YouTube, no Instagram, no Facebook, e a gente sabe que é a dor de muitas pessoas que nos acompanha, pode ser a sua dor, né? De você que está aqui nesse momento assistindo esse vídeo.
Então, a gente quer dizer para você assim, olha, você também está fazendo uso de substâncias controladas e está sofrendo muito com os efeitos colaterais? Pois é, a gente sabe que o que você quer de verdade é se libertar da ansiedade, é se livrar dela. Mas provavelmente você ainda não encontrou, né, esse tratamento que vai lá na raiz da ansiedade. Ou encontrou, né? Que você está aqui comigo com a Sandra, de fato você já encontrou, a gente vai explicar isso direitinho. Mas enfim, você está aí sofrendo e os efeitos colaterais muitas vezes acabam piorando o quadro. Quer dizer, eu tenho uma redução dos sintomas de ansiedade, mas eu começo a sofrer com outras questões que essa substância controlada traz para mim. Então, a gente vai dizer para você assim: olha, qual é o primeiro passo para você diminuir isso? Então, em vez de só pioro, não aguento mais efeito colateral, nós vamos te dizer assim: ó, tem coisas que você pode fazer para diminuir o efeito colateral. E uma sugestão que nós damos, né, inclusive eu passo essa sugestão no consultório, Sandra também, é que você vá até o seu psiquiatra e converse com ele ou com ela, né? Por quê? Ele sendo o responsável por ter te orientado com essa substância controlada, ele é a pessoa mais indicada para eventualmente ajustar a dose. Pode ser que a dose esteja um pouco acima do que você precisa, pode ser que esteja um pouco abaixo, pode ser que precise haver um ajuste de horário. De repente, você toma à noite e não consegue dormir. Tá, talvez fosse bom mudar para de manhã. Ou, de repente, acrescentar alguma outra substância que vai, junto com aquilo, minimizar o efeito colateral. Porque, gente, vamos combinar que nós estamos aqui na vida para viver bem, para ter uma vida saudável, sermos felizes. E quando você está, tudo bem, tratando algo para ficar bem e você só piora, poxa, nós estamos completamente na contramão de viver bem, felizes e saudáveis. Então é importante você buscar essa ajuda. Então, esse é o primeiro passo, algo que você precisa fazer. Por que que eu estou falando isso? Isso parece tão óbvio, mas nós encontramos pessoas dizendo: ah, o doutor me deu esse remédio aqui, né? Me deu essa substância controlada aqui, e eu não estou bem, pelo contrário, agora não consigo dormir, estou com tremores que eu não tinha. Só que a pessoa não vai lá conversar com o profissional e precisa ir lá dizer: ó, doutor, tudo bem, melhorei essa parte aqui, mas olha como que eu tô com essa outra parte. Eu atendi recentemente no consultório uma pessoa que trabalha com podologia. Podologia é aquela prática de parece pedicure, né, de fazer as unhas do pé, mas é uma coisa mais profunda. Então, trabalha a questão de unhas encravadas, micoses, essas coisas todas que a gente pode ter no pé. E é um trabalho de muita precisão. Você trabalha com bisturi, inclusive, para tirar coisas que estão encravadas, tem alicates de pontas bem finas. Pensa, essa pessoa que chegou até mim, precisando de substâncias controladas que o psiquiatra recomendou para ela, e ela assim, ó, consultório fechado. Como é que ela vai atender as pessoas usar um bisturi desse jeito? Nem ela confiava, e sinceramente, se eu sou a cliente dela, saio correndo, Deus me livre, se ela erra lá e corta meu dedo, né? Então, a primeira recomendação que eu dei para ela: volte lá e converse com o seu psiquiatra. Tem alguma coisa aí que tá a mais ou a menos que está provocando isso. E foi legal, ela procurou, na verdade, ela até mudou, ela foi num outro que ajudou de forma mais efetiva e esses tremores desapareceram para ela poder voltar a trabalhar, porque do jeito que estava não tinha condição. Então, esse realmente é o primeiro passo. E qual é o segundo passo? Bom, aí é um passo que depende de uma resolução interna, algo aqui dentro de você, que é tomar a decisão de certa forma, abrir mão dessa necessidade de uma solução mágica e ir em busca de um tratamento que realmente trabalhe desde a raiz a sua ansiedade. Porque se isso não for feito, você vai ficar sempre precisando dessas substâncias controladas, dessas receitas controladas. E o que que a gente quer para você? A gente quer o contrário, que você realmente controle a ansiedade de forma definitiva e total para você não precisar mais disso. Por isso que eu e a Sandra, ao longo dos últimos anos, desenvolvemos um tratamento. É o programa Chega de Ansiedade, né? Que é um tratamento online de 21 dias, onde você vai lá, pim, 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 lá na raiz da ansiedade e resolve isso de uma vez por todas. Se você quer saber mais sobre isso, manda um direct pra gente, que a gente te explica direitinho como funciona, né, Sandra?
As pessoas, você fala assim, as pessoas querem a solução mágica e não têm a solução mágica. Só que a hora que a gente diz, o tempo do nosso tratamento, né, Inês? E ou a hora que a gente fala, em quanto tempo dentro de uma consulta realmente individual a gente consegue resolver esse problema que dura anos, né? Que parece que dura uma vida, as pessoas dizem, não, não é possível, isso é Isso mágica. também parece uma solução mágica. Vamos explicar, né, Sandra? Ai, ai, ai. Mas não é mágica, é estratégia correta. Isso a gente deve a todas as pessoas que pesquisam sobre essas grandes tecnologias da mente, sobre como a mente funciona. E aí chega a neurociência, explica isso, a gente diz assim: ah, tá, agora eu sei porque é possível, então, realmente, fica, faz sentido que possa ser nesse tempo. O nosso tratamento online, o programa Chega de Sem Ansiedade, dura 21 dias. E ao final do 21º, você realmente está de posse do controle. Por quê? Porque você trabalhou a causa da sua ansiedade. Em 21 dias, Sandra Inês? Sim, em 21 dias. E a gente diria até antes, né? O tratamento dura 21 dias, mas inclusive nos depoimentos que a gente vê as pessoas dizendo de como elas já se sentem de posse da vida delas, do controle, do autocontrole, antes mesmo de fechar, né? É Que isso. bom. Agora sim, essa live, né? A Erika falou, deviam ter mais lives, né? Deixa eu ler aqui o que ela falou exatamente. Façam mais lives, é muito importante esse conteúdo. Amei mesmo. Sim, é muito importante mesmo, Érica, porque de 10 pessoas, uma tem o que a gente chama realmente de uma ansiedade patológica, que é um transtorno ansioso. Então, é muita gente, realmente, com um grau de prejuízo muito alto, deixando de realmente viver. E essa live, ela começou no começo de dezembro e ela vai seguir como o nosso Chega de Dúvidas. Nós temos agora duas lives por semana. Sexta-feira, 8 e 8 da manhã. Chega de frustração, ansiedade tem solução. E às terças-feiras, à noite. Então, a gente tem uma de manhã na sexta-feira, e na terça-feira a gente tem à noite, às 9 horas e 9 minutos, a Chega de Dúvidas. Então, o próximo tema da próxima sexta-feira, que vai ser dia 17 de dezembro, é: abandonei até o emprego por causa da ansiedade. É disso que a gente vai falar. Você está convidado, convidada a estar conosco. E mais, esta live aqui, que acontece com nós duas, você também pode entrar. A gente faz um trio. Ou, se quiser, né, faça como a Érica fez hoje. Vai fazendo seus comentários, perguntas, porque a gente realmente quer que você saia desse estado de frustração, de perdido, de sem saída. E realmente você vá para esse outro estado, que é o estado da solução. Pelo menos que você já saiba qual é o caminho para essa solução, qual é a jornada que eu tenho que fazer, para onde que eu tenho que me direcionar. Às vezes a gente não chegou na solução, mas pelo menos a gente já começa a ver a luz no fim do túnel, não é mesmo, Inês? Exatamente. E quando você tem comentários, dúvidas, coloca aí. Essa live ela vai daqui a pouco subir para o IGTV. Você pode colocar abaixo da live lá nos comentários. Pode mandar direct para a gente. Pode escrever no nosso canal do YouTube. Nós temos vídeos lá também. Assistiu um vídeo, pintou uma dúvida, quer fazer um comentário, coloca abaixo do vídeo. Que como eu falei, nós vamos pescando esses comentários para trazer aqui para essa live da sexta-feira, porque nós vimos o tempo todo as pessoas com esse alto grau de frustração, querendo a solução para a ansiedade e, né, completamente perdidas dentro desse processo, sem chegar a um resultado. E a nossa missão, minha e da Sandra, é ajudar você a ter o controle definitivo da ansiedade e do pânico o quanto antes. Não é, Sandra? Perfeito. E a gente sempre deixa você com já parte da solução, embora às vezes não pareça. Nós temos um lema que aponta justamente para isso que é a nossa proposta, não é? O lema é foca no que funciona. Então, eu e a Inês sempre terminamos todas as lives dizendo isso.
né? E nessa live que nós estamos juntas, nós vamos dizer juntas de novo, né, Inês? Eu não sei quem faz a contagem regressiva. Hoje é você. Hoje é você. Eu? E você que Isso. está aí também, também vai afirmando isso para você, porque isso te ajuda a direcionar o seu pensamento para onde você quer ir, né? Tudo que a gente foca, amplia. E se a gente vai focar na solução, a gente vai focar no que funciona. É isso aí, né? Perfeito. Então vamos lá. Um, dois, três. Foca Foca no no que que funciona. funciona. E até sexta que Bye vem, gente. bye, Ótimo gente. final de semana. Tchau, tchau. Tchau, tchau.